E o outro ponto é o seguinte, tá? Jogando assim como eu fiz, tá? Rola, olha, resolve, rola, olha, resolve, rola, olha, resolve. Você pode dizer que ele é um jogo de. Que ele é um jogo mais tipo tabuleiro, entre aspas, né? Que ele é um jogo, que não é um RPG. Mas não se engane, tá? Não se engane, porque assim, ó, claro, aqui eu tava gravando, eu podia ter feito de outra maneira, até seria interessante, né? Mas aqui eu tenho informações, tá? Porque, por exemplo, eu poderia criar uma história, uma ideia sobre a técnica, tá? Eu poderia elaborar um background sobre ser um artesão, uma artesã que aprendeu a técnica JIT, tá? Eu não falei nada com vocês sobre a questão do pesadelo constante dela. Eu não falei sobre a cicatriz, eu não falei do significado da cicatriz. Eu só rolei e deixei ali. Então eu usei como um acessório. Mas você pode ir utilizando isso como roleplay. Por exemplo, eu cheguei na cidade e eu ajudei os moradores lá. Mas eu não expliquei isso. Eu não interpretei essa parte. E aqui, quando eu encontrei a Haru, tá? Eu também não interpretei. Eu só rolei. Ah, é um possível aliado, vou rolar o dado, virou aliado. Como isso poderia ter acontecido? Como isso poderia ter se dado? Eu poderia ter usado os números dos dados para elaborar essa relação entre as duas, tá? Eu poderia ter rolado um oráculo do tipo: será que a Haru tem alguma ligação comigo, direta ou indireta? Já ouviu falar de mim? Já ouviu falar do meu clã, né? Já nossos pais já se viram, ou ela pode ser mais velha, eu não sei a idade dela. Então, olha, e daí, claro, a graça, se você tá gravando, você vai falando isso, fica registrado. Mas como eu raramente eu gravo o jogo em si, eu vou escrevendo. Então você pode ir escrevendo essa situação, né? Ah, encontrei uma pessoa mascarada, Haru, né? Será que ela me conhece, né? Como ela me tratou? Tá, ela virou uma aliada minha, mas não quer dizer que ela me tratou bem. Então eu poderia ter rolado isso, né, com oráculos de sim, não, outras tabelas, tabelas de NPC. Poderia ter rolado o UNI, né, o Universal NPC Emulator, para ver a reação dela ou não, tá? Se eu sei que ela é minha aliada, tipo, não, tô contigo e não abro. Ou se não, ela vai ser aquela aliada distante que eu não vou saber que ela tá comigo, né? É, tipo, o Wiki de Fênix aparece lá só para salvar na hora H, mas ele fica bem longe, só te observando. Eu não sei isso, tá? E eu não, eu só rolei as regras nuas e cruas aqui. Então, o roleplay, ele é o tempero que você vai dando para que essas coisas ganhem significado, sejam legais de se fazer e de se tratar, tá? E para que a história se torne mais pessoal, sua mesmo, tá bom? Então, é isso. Tá? Eu sei que ficou meio limitado, eu sei que ficou meio simples, mas é uma primeira aproximação ao Ronin para quem nunca jogou, nunca jogou solo, nunca jogou RPG e talvez tenha medo de começar. Pô, como é que eu vou começar? Olha aqui, eu jogando ali, né? Claro, você vai ter que. Não tem como se decorar, mesmo sendo um jogo curto com 34 páginas. Pode ver que às vezes o cara se atrapalha um pouco indo e voltando, mas depois que você rolar, depois que você fizer o mesmo círculo duas ou três vezes, você já sabe decorar as páginas. Claro, se você tiver isso aqui, nossa, impresso na tua mão, cara, é uma mão na roda, absurda. Ou se você conseguir fazer de modo que você deixe as duas, três tabelas principais abertas, né? Não sei como fazer isso aqui, não tentei também printar, sei lá como, né? Ou imprimir mesmo, né? Imprimir só as tabelas ali, tá? Seria legal, tá? Mas eu tenho quase tudo em PDF aqui, né? No computador. Então eu faço dessa maneira. Atrapalha um pouquinho, mas dá pra jogar de boa, né? Só ter a paciência, não ter a pressa de ficar fazendo tudo com uma grande velocidade. E claro, com os dados mesmo, rolando os dados. Se eu estivesse jogando sozinho, eu estaria rolando os dados, né? Mas aqui eu usei o Roll20, quebra muito galho, tá? Só que aquelas rolagens
Tem, sei lá, eu sempre fico meio cabreiro com o rolador de dado automático. Parece, eu sempre acho que é levemente bugado. É uma impressão minha, mas os dados é, acho que é, eu prefiro, tá? Então é isso, gente. Valeu. Espero que tenha ajudado alguém, tá? Então a gente vai conversando. Se você já jogou Ronin, coloca aí o que você achou. Se você não jogou, fica o convite para conhecer e jogar. Então é isso. Valeu. Falou.